nós estamos a utilizar o facão a 50 docentes, com a entrada da primeira máquina de 5 eixos. Então, recebemos formação, fomos aconselhados pelo professor da máquina, entretanto a empresa cresceu, foi adquirindo novas máquinas, seja a programação complexa a 5 eixos. Acabamos por dar proveito ao software que temos de desenho 3D. Atualmente consideramos que o AlphaCam está a acompanhar a tendência dos programas informáticos. O que é ótimo neste momento é conseguir fazer essa simbiose programa 3D com o AlphaCam. Conseguimos reduzir o nível de formação também. Temos formação específica em AlphaCam. Assim conseguimos distinguir operadores de máquinas e programadores de AlphaCam. A ideia agora é crescer. A ideia agora é continuar com a ajuda da Bitmine a crescer a nível do AlphaCam. Otimizar e programar isto para ser muito mais rápido e muito mais fácil para os operadores. Dada a variedade de máquinas que nós temos e aos diversos softwares que elas tinham, que eles precisavam para as programar, como com o AlphaCam conseguimos criar num único passo, num único processo, a programação para todas as máquinas. Assim reduzimos, além do custo de conformação, o tempo de programação e assim temos pessoas dedicadas ao prato da máquina e pessoas dedicadas à programação AlphaCam para as máquinas. Sem dúvida que o AlphaCam é o nosso software CAD/CAM.